Bem-vindos a Global Angola, a nossa nova série que destaca projetos e personalidades angolanas com impacto internacional. Estamos na Irlanda do Norte para conhecer um cientista de Luanda que está a deixar a sua marca no mundo do ADN. Mateus Weba da Silva nasceu em Angola em 1965. Aos 55 anos, casado com dois filhos, vive e trabalha nos arredores de Belfast, na Irlanda do Norte, a milhares de quilómetros de Luanda, a cidade onde tudo começou após a conclusão da licenciatura em Química. Uma época que o cientista recorda com emoção. Tínhamos uma boa biblioteca. Passava o tempo todo na biblioteca e tínhamos muitas oportunidades de fazer trabalhos práticos. Nessa altura, o curso em Angola era fantástico em termos de competências e experiência. O que fiz foi aproveitar todas as oportunidades para seguir o caminho da ciência. Desde cedo, Mateus Weba da Silva soube que queria ser cientista. Fez um doutoramento em Inglaterra e trabalhou nos Estados Unidos e na Suécia. O filho, Ryan, também quer seguir um percurso científico. Sei que quero trabalhar na área da informática. É uma área com potencial ao nível do emprego e que me interessa. Cientista premiado, Mateus Weba da Silva trabalha na Universidade de Ulster, onde desenvolve investigação inovadora sobre a formação do ADN, o código da vida. Bem-vindos à Universidade de Ulster. Este é um dos laboratórios onde faço as minhas pesquisas sobre o ADN. O ADN contém as informações genéticas. Para nos reproduzirmos, para a reprodução da vida, é preciso armazenar essa informação. É o que faz o ADN. Reúne uma sequência de blocos que se autorreagrupam. É importante perceber como isso se passa para perceber o funcionamento dos sistemas vivos e para compreender como surgem as doenças e como interagimos com elas. Essa interação passa pela criação de sistemas compostos por materiais de ADN que podem recuperar informação dos seres humanos a partir do exterior. A chamada nanotecnologia do ADN é um dos grandes campos de investigação científica atualmente. Investigamos, por exemplo, formas de transmitir informações diretamente ao cérebro, como se fosse um sistema Wi-Fi. Parece ficção científica, mas no meu laboratório estamos, por exemplo, a estruturar o ADN de uma certa forma para que ele possa ser depositado nas células e produzir proteínas que tenham interesse para produzir uma ação terapêutica dentro de uma célula, por exemplo, produzir insulina ou outros produtos dessa natureza. Mateus Weba da Silva foi responsável pela instalação de uma enorme máquina na universidade. Um ímã gigante e frequências de rádio analisam amostras de ADN e mostram como funcionam os diferentes elementos, o que pode ajudar os cientistas a reproduzir a natureza. Vivemos uma época entusiasmante. Quando trabalhamos em várias áreas relacionadas com as nanotecnologias do ADN e percebemos um pouco como se estruturam os elementos do ADN, podemos usar essa experiência e esse conhecimento e, hoje em dia, aplicá-lo a várias coisas. É um mundo infinito de possibilidades que está a acontecer agora e que as pessoas estão a começar a conhecer. Motivado pela compreensão dos grandes enigmas da vida, o cientista angolano continua disponível para novos desafios. Sinto que estou no meio da minha carreira. Ainda há muitas coisas que gostaria de investigar. Estou disponível para avançar em novas direções, onde quer que surja a possibilidade de fazê-lo. É tudo por agora daqui da Irlanda do Norte. Até uma próxima edição de Global Angola.